Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Brasileirão Série B, 14ª rodada. Maluco, tá passando rápido, daqui a pouquinho já vamos chegar no segundo turno. Passando rápido e com muitas surpresas positivas. E também negativos. E o Canal Resenha com Magalhães, sempre dentro do possível, vem dar os seus palpites para a rodada. Nem sempre acerto, mas estou dando as minhas porradinhas aos poucos para a galera que aposta e pega um dos meus palpites aqui. Caso acerte, não esqueça, né? Faça aquela doação para o seu amigo aqui, não custa nada. Então, o momento agora é dois palpites, fazer análise e palpites da 14ª rodada do Brasileirão da Série B. Então deixa eu logo pedir a você, meu amigo torcedor brasileiro que acompanha o canal Resenha com Magalhães, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque os seus comentários, entre no nosso WhatsApp que está aqui embaixo na descrição do canal, você vai lá do seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time, só para lembrar, para falar de futebol, né, para falar de política e de religião. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode dar através do Pix, que é o número do nosso WhatsApp, você pode dar através do Superchat quando estiver fazendo lives, e você pode dar através do clube de membros do canal Resenha com Magalhães aqui embaixo de azul. E agora você pode ajudar através do Valeu, que é esse coração com cifrão que está do lado compartilhar. Valeu? E aqui, três palavrinhas rápidas. Primeiro, esse link que está aqui na descrição desse vídeo, na primeira linha, é o link do Zone Play, que é por onde eu assisto todos os jogos, tá? Tanto em casa quanto pelo celular, com alta definição, sem travar. Funciona muito bem para mim, por isso eu indico para vocês. Não é só jogos, é filmes, seriados, documentários, shows. Então, para mim, funciona muito bem, por isso eu indico para vocês. Segundo, se você faz parte de qualquer grupo do WhatsApp do canal Resenha com Magalhães, você tem direito a uma promoção. Então vai lá no Zone Play e pergunta qual é a promoção que você faz direito, tem jus, por fazer parte do grupo do canal Resenha com Magalhães. E outra, amigo torcedor, você que acompanha o canal Resenha com Magalhães, está gostando? Não esqueça de inscrever-se rapidinho nesse botão vermelho aí. Mais da metade da galera que está assistindo os vídeos, dizendo que gosta, não é inscrito. Então vai lá. Inscreva-se no canal, dá essa moral, porque mais da metade da galera não é inscrita, beleza? Então vamos lá para a gente falar sobre esta rodada. Deixa eu primeiro pegar logo a classificação aqui, dar uma olhada na classificação, para me relembrar a classificação, como é que terminou a 13ª rodada. Bom, a 14ª rodada ainda tem dois times com um jogo a menos, que é Sport e CRB, que vão jogar, se eu não estiver enganado, dia 5 de julho. 5 de julho, dia do meu aniversário. É, parceiro. Dia 5 de julho. Show de bola. Data bonita, 5 de julho. Eu gosto do número 5. Então, eles vão fazer esse número para ficar. Vai fazer esse jogo para ficar todo mundo com o mesmo número de jogos. Mas, só dia 5 de julho. Então, nesse momento, a classificação é o seguinte: é Novo Horizontino, na primeira colocação, com 29 pontos. O Sport, na segunda colocação com 27, o Vila Nova na terceira com 27, o Vitória na quarta com 25, o Mirassol na quinta com 25, a sexta o Criciúma com 24, a sétima o Ceará com 20, a oitava Atlético Goianiense com 20, a nona o Guarani com 19, o décimo Juventude com 18, décimo primeiro Botafogo com 18, décimo segundo Sampaio Corrêa com 16, décimo terceiro Ituano com 15, décimo quarto CRB com 15, décimo quinto Ponte Preta com 12, décimo sexto Londrina com 11. E na zona de rebaixamento para a Série C, Chapecoense na 17ª colocação com 11, 18º Avaí com 10, 19º Tombense com 9 e 20º colocado e último o ABC de Natal com 6 pontos. Então vamos lá para os confrontos desta 14ª rodada. Jogos terça e quarta-feira, ou seja, jogos dia 27 e dia
28. Não temos jogos quinta, né? Deve dar uma pausa e volta exatamente, porque aí a 15ª rodada já começa na sexta-feira. Então vamos lá, cara. Bom, teremos na terça-feira, 7 horas da noite, Chapecoense e Sport. Chapecoense e Sport. Chapecoense na zona de rebaixamento e o Sport o segundo colocado. Momentos distintos. Campeonatos diferentes. Um briga contra o rebaixamento e o outro briga pelo título. Chapecoense e Sport. O Sport hoje é um dos times mais fortes da Série B. O Sport consegue jogar em qualquer lugar. Hoje na Série B, ou em casa ou fora. Vai ser um jogo difícil, não vai ser um jogo fácil. Nem para um lado, nem para o outro. Muito mais difícil para a Chapecoense. O momento do Sport é muito bom. Wagner Love jogando muita bola. O time bem encaixado. Cara, eu vou de Sport. 2-1 Sport em cima da Chapecoense. Para mim, Sport vence. 2-1 Sport em cima da Chapecoense. Também na terça-feira, 7 horas da noite, Criciúma e CRB. Criciúma mais na parte de cima da tabela, na sexta colocação. E o CRB de Alagoas, Maceió, terra de meu pai, Lorinaldo Bezerra, está na 15ª colocação. Só que o CRB, nos últimos 4 jogos, não perdeu nenhum. Ganhou 3 e empatou 1. Ou seja, o CRB vem crescendo. E o Criciúma, nos últimos jogos, perdeu, ganhou. Perdeu, ganhou, empatou. O momento do Criciúma na tabela é melhor, né? Mas o momento do CRB também não é tão ruim assim. Vem de um crescimento, cara. Criciúma e CRB. Criciúma e CRB. Deixa eu dar uma olhada aqui. Criciúma. Criciúma faz bastante gols. Criciúma e CRB. Para mim, da Criciúma. 1-0 Criciúma em cima do CRB. Vila Nova e Tombense. Vila Nova e Tombense. Campeonatos distintos, né? Um na parte de cima, outro na parte de baixo. Vila Nova joga em casa, Vila Nova favorito. 3-0 Vila Nova em cima da Tombense. Gol de Vila Nova. 3-0 Vila Nova em cima da Tombense. 9:30 da noite, também dia 27, Novo Horizontino e Botafogo. Novo Clássico Paulista, Novo Horizontino favorito. Dois times também brigando em campeonatos diferentes. O Botafogo está ali pelo meio da tabela, né? Não tem uma proximidade muito grande da zona de rebaixamento. Mas vem caindo pelas tabelas. O Botafogo nos últimos 5 jogos não ganhou nenhum. E o Novo Horizontino é o líder. E para mim vai continuar líder. Novo Horizontino e Botafogo. 2-0 Novo Horizontino em cima do Botafogo. ABC e Atlético Goianiense. ABC, o último colocado. ABC de Natal. Alô, meu parceiro Diego. Alô, Corras Novos. Seridó. Ah, moleque. Até me convidou lá pro São João. Mas, pô, as minhas férias é só em outubro, Diego. Minhas férias é só em outubro. Mas de repente, outubro, tô tentando me planejar aqui para ver se eu dou uma passeada com a Dona Maria que a gente está precisando. ABC e Atlético Goianiense. ABC e Atlético Goianiense. Atlético Goianiense deu uma caída, esperava mais do Atlético Goianiense, mas é um time estruturado, é um clube estruturado. Para mim, da Atlético Goianiense. 2-1 Atlético Goianiense fora de casa em cima do ABC. Aí na quarta-feira, esse jogo na quarta-feira, né, 7 horas da noite, também na quarta-feira, 7 horas da noite, Ceará e Avaí. Ceará querendo encostar no pelotão de cima e o Avaí lá na zona de rebaixamento. Ceará e Avaí. O Ceará, cara, por milagre não perdeu pro Sampaio Corrêa fora de casa. Conseguiu um pontinho. Ceará e Avaí. Para mim, Ceará. 3-1 Ceará em cima do Avaí. 3-1 Ceará em cima do Avaí. Londrina e Juventude. Londrina e Juventude. É,
Mas o Ceará tem que jogar, né? Senão fica difícil. Londrina e Juventude, quarta-feira, 21h30. Londrina e Juventude. Juventude é o 10º colocado com 18 pontos. Estava aí numa sequência boa de vitórias. Agora teve 2 derrotas. E o Londrina é o 16º colocado nos últimos 5 jogos e não ganhou nenhum. Londrina e Juventude. Londrina joga em casa, cara. O favorito é Juventude, né? Pelo momento. Apesar de vir de 2 derrotas. O Londrina vem num momento ruim. Precisa ganhar desesperadamente. Deixa eu dar uma olhada aqui. Rápido. Londrina. A Londrina toma muito gol, cara. Muito gol. O Juventude está mais equilibrado. Está com saldo zero ali. Mas também toma muito gol. O Juventude, cara. É complicado. Complicado. Londrina e Juventude. Para mim, eu dar empate ao Juventude. Empate 1-1. Se der Juventude, 2-1. Para mim, empate. Londrina e Juventude, 1-1. Se tiver um vencedor, para mim é o Juventude. 2-1. Na quarta-feira também, 21h30, Vitória e Sampaio Correia. Vitória e Sampaio Correia, minha Bolívia querida. Sampaio Correia fez um grande jogo com o Ceará. Era para ter vencido a partida. E o Vitória perdeu fora de casa para o Guarani. O Vitória está lá na quarta colocação, Sampaio Correia no meio da tabela. Provavelmente o Sampaio Correia fez a melhor partida dele no Campeonato Brasileiro, foi contra o Ceará, na última rodada. Ali na 12ª colocação com 16 pontos. E o Vitória está na quarta colocação. Vitória e Sampaio Correia. Porra, grande jogo, cara. Se a gente pegar o jogo que o Sampaio Correia fez, será que o Sampaio Correia vai partir para dentro? Fora de casa? Perante o Vitória, será? Acho que vai jogar no contra-ataque. Acho que vai jogar no contra-ataque. É, mas eu vou de Vitória. Eu vou de 2-1 Vitória em cima do Sampaio Correia. Para mim, 2-1 Vitória em cima do Sampaio Correia. Ituano e Ponte Preta na quarta-feira também, 21h30. Ituano e Ponte Preta na quarta-feira, 21h30. Ituano e Ponte Preta. Ituano é o 13º com 15 pontos. E Ponte Preta é 15º com 12. Nos últimos 5 jogos, Ituano perdeu apenas um. Ponte Preta, nos últimos 5 jogos, só ganhou um. Nos últimos 3 jogos, Ituano não perdeu. Ganhou um, empatou 2. Ponte Preta, nos últimos 4 jogos, não ganhou nenhum. Ituano e Ponte Preta. Ituano. Vou de Ituano. 2-0 Ituano em cima da Ponte Preta. E fechando aqui os meus palpites. Guarani e Mirassol. Jogo mais da parte de cima da tabela. O Guarani é o 9º com 19 pontos. E o Mirassol é o 5º com 25. Nos últimos 5 jogos, o Mirassol ganhou 4 e empatou 1. O Guarani, nos últimos 5 jogos, só ganhou 1. Que foi o último jogo contra o Vitória. O Mirassol tem um saldo positivo e o Guarani também, cara. O saldo do Guarani, inclusive, é melhor do que o do Mirassol. O Guarani faz bastante gol. O Guarani fez 17 gols. E o Mirassol 15. O Guarani tomou 11 gols igual o Mirassol. O ataque do Guarani... Mas Guarani e Mirassol, cara. Guarani e Mirassol, bom jogo. Mas para mim o Guarani ganha. 1-0 Guarani em cima do Mirassol. Vou de Guarani. Vou de Guarani. Guarani 1, Mirassol 0. Então tá aí as minhas análises rápidas e os meus palpites para essa 14ª rodada do Brasileirão da Série B. E não esqueça, inscreva-se no canal. Ajuda aí, dá essa moral. Um grande abraço, até mais, valeu, tamo junto, fui!